continuam nesse ciclo. Mestre Goas, eu acredito que essas ações são insistentemente tolas. Os humanos são assim mesmo. Seres que simplesmente repetem os mesmos erros absurdos são dignos de nossa proteção? Não devíamos nós mesmos apenas dar um fim a tais atos, não concorda, mestre? Os Kaiôs e os Supremos Kaiôs são agentes da criação. Não são os que executam qualquer punição. Espero que compreenda isso. Está me dizendo que devo fechar os olhos para os erros dos humanos, mestre? Não é ignorar. Devemos apenas observá-los e cuidar deles. Esse é o nosso único dever e lembre-se de que há apenas um ser ao qual é permitido executar punições. Esse é o Deus da Destruição. Zamas, me escute. Você precisa compreender qual é o seu lugar aqui. E também precisa aprender mais sobre os humanos. Zamas! Entendi.